Ontem, a Igreja Católica promoveu a primeira missa em homenagem ao Festival Folclórico de Parintins. A celebração litúrgica foi realizada na Catedral do Carmo, em Parintins. O maior templo católico do interior do Amazonas estava lotado. Os bumbás trouxeram sócios, torcedores, seus estandartes e itens para a celebração. A gente tira para pedir proteção, agradecer por todas as coisas boas que acontecem. É muito importante esse momento para todas as pessoas que moram em Parintins, né? É muito importante. Querendo ou não, o nosso festival, as vidas estão ali expostas, né? A qualquer tipo de acidente. Desde os translados das nossas alegorias, temos que ter fé que tudo vai dar certo. O autor da ideia é este padre, carioca de nascimento e parintinense de coração. Ele espera que essa missa, que acontece um mês antes do dia da padroeira de Parintins, seja incorporada ao calendário religioso e cultural do município. Esperamos que sim, né? Que entre, que chegue, que seja, faça parte desse calendário, abrindo assim, podemos dizer, o festival, né, de Parintins com um momento de oração. Um dos momentos de grande emoção foi a procissão de entrada da missa. De joelhos e levando nas mãos quadros com as fotos do ex-levantador de toadas Arlindo Júnior e do ex-tripa do boi Marcos Azevedo, o artista Juarez Lima pediu a saúde de ambos. 54 anos atrás, neste lugar, com apoio da Igreja Católica, nascia o Festival Folclórico de Parintins. A missa em homenagem a esse grande espetáculo marca, de certa forma, o resgate da participação da Igreja Católica na maior manifestação cultural da Amazônia. Em um levantamento feito pelo Centro de Integração Empresa-Escola, o CIEE, aponta mais de 180 mil postos de trabalho gerados aqui no Brasil por meio do estágio, só no ano passado. Aqui no Amazonas foram 4 mil em 2018. Já que não há experiência no primeiro emprego, a dica é apostar em cursos. Com a carteira de trabalho em mãos, eles vêm em busca de oportunidades. Estou muito ansiosa por estar aqui, atrás de um emprego para mim trabalhar, né? Sem experiência, é preciso investir no currículo com cursos que geram conhecimento e fazem o diferencial. Aquele estudante que consegue se comunicar, consegue ter um vestimento, uma imagem, uma postura profissional, vai com certeza se destacar no mercado. Mais de 30 mil pessoas estão cadastradas. O perfil é de jovens de até 24 anos, como o Felipe, que tem 23 e hoje saiu do CIE com o contrato de estágio nas mãos. Eu gostaria de poder adquirir mais experiência e, quem sabe, continuar a minha carreira com tecnologia da informação. Um levantamento feito pelo CIE aponta que no ano passado, mais de 180 mil postos de trabalho foram criados no Brasil por meio do estágio, 4 mil só no Amazonas. O estágio é a principal porta de entrada para o mercado de trabalho. É o início de tudo. Para quem nunca teve uma experiência, e olha só, pode representar aí uma grande oportunidade de crescimento profissional. Olha aqui um exemplo disso. O Thiago entrou nesse escritório de advocacia como estagiário. Hoje é chefe dos estagiários. Hoje eu trabalho, né, em um setor de gestão, né? E praticamente eu estou hoje trabalhando onde eu comecei, né? No escritório são 8 estagiários, todos estudantes do curso de Direito. Eu almejo trabalhar como advogado no futuro. Então, começando aqui, aprendendo tudo sobre as façanhas do processo, todos os meandros, aí para mim está sendo uma experiência incrível. Legal, né? Aprender para repassar conhecimento. E hoje o programa Agora exibiu uma entrevista exclusiva com o Wallace Souza, o filho do ex-deputado estadual Wallace Souza, que morreu em 2010. Nas ruas aqui de Manaus, a população acompanhou bem atenta essa conversa com a jornalista Márcia Lasmar. Até o início dos anos 2000, o programa Canal Livre era um fenômeno de audiência em Manaus. Homicídios eram relatados em primeira mão pelas equipes de reportagem.
O apresentador era o Wallace Souza, que assumiu mandatos como parlamentar 3 vezes consecutivas, até ser cassado em 2009 sob a acusação de liderar uma organização criminosa. O escândalo estourou em 2008 com a prisão do ex-policial militar Moacir Jorge, popularmente conhecido como Moa. Na época, ele fez uma delação onde denunciou o então deputado estadual e apresentador de televisão do programa Canal Livre, Wallace Souza, de integrar uma organização criminosa. Essa história vem à tona mais uma vez em 2019, com a exibição da série Bandidos na TV, produzida pela Netflix. Nesta segunda-feira, o programa agora exibiu uma entrevista exclusiva com o filho do ex-parlamentar, Wallace Souza. Na conversa com a jornalista Márcia Lasmar, ele afirma acreditar na inocência do pai. Mas agora, com mais calma, 10 anos depois, né, a repercussão foi favorável, porque a gente colocou tudo em pauta, tudo certinho, alinhado com as nossas verdades. A entrevista repercutiu em toda a cidade. Nesta churrascaria da Zona Leste, a população assistiu com atenção. Com todas as acusações feitas pelo Ministério Público do Amazonas, esse metalúrgico acha difícil provar a inocência de Wallace. A minha opinião particular é verdade, sim. Não tinha como ter explicação de você correr rapidamente no homicídio. Não tem explicação isso. Então ele sabia? Ele sabia, lógico que sabia. Porque quando acontecia, o corpo muitas das vezes estava sangrando ainda. Ainda estava sangrando. Silvio sempre estranhou a antecedência com que as equipes do Canal Livre chegavam às cenas de homicídios. Sempre a gente ouviu falar disso, né? Que existia essas coisas, a gente só sabe o que a gente acompanha, entendeu? O que a gente acompanha pela notícia é isso que a gente sabe e nada mais, né? Agora, se ele arquitetava ou não, isso aí era com ele, né, cara? Ninguém... É uma coisa que a gente não pode nem opinar, entendeu? Que é um negócio polêmico, né? Uma história que se mantém sem desfecho. O Wallace Souza morreu em 2010 após complicações causadas por uma doença no fígado. Hoje, 2 irmãos do ex-parlamentar, Fausto e Carlos Souza, que se revezavam na apresentação do jornalístico, ainda respondem a um processo criminal na Justiça do Amazonas. Boa noite para você, até amanhã.